Não, é a menorzinha. Só a fita, só a fita. Pode deixar, Pedro, depois eu falo. Décimo, vai! Décimo, filho! Olha, Gabriel, tudo, Gabriel! Tá, você viu? Na outra. Final, isso. Final, esse zíper. O segundo zíper. Isso. Embaixo, no de baixo. No de baixo tem um zíper. Preparar para a próxima luta, desde o Wesley e Alisson Loreto. Denzel, Wesley e Alisson Loreto. Próxima luta. Wesley e Alisson Loreto.
Fábio, como assim, vá? Joga de é, sai, joga de é, sai. Estou esperando contratar. Uá, achou que é? Isso, bom, continua. Isso, Vitor! Isso, Vitor! Caçou, Vitor! Olá, Vitor! Eu vou abrir a porta! Olá, Vitor! Vai, Vitor! Sobe lá, Vitor! Decisão dividida, corre azul. Próxima luta, Hazel Wesley e Alisson Loreto.